partir de agora, você acompanha pela Rádio Rio de Janeiro o programa Estudo das Obras de André Luiz. Vamos refletir agora sobre o livro Evolução em Dois Mundos. Produção e apresentação, Berenice Lima e Deusa Nogueira. Amigos ouvintes da Rádio de Janeiro, dando continuidade ao estudo da obra de André Luiz, e agora nós estamos estudando Evolução em Dois Mundos, conforme já foi anunciado, nós vamos entrar no capítulo 17, em que ele vai falar sobre mediunidade e corpo espiritual. E o primeiro subtítulo que ele nos traz, o primeiro estudo, é sobre a aura humana. E ele começa assim: considerando-se toda a célula em ação por unidade viva, qual motor microscópico em conexão com a usina mental, é claramente compreensível que todas as agregações celulares emitam radiações e que essas radiações se articulem através de sinergias funcionais a se constituírem de recursos que podemos nomear por tecido de força em torno dos corpos que as exteriorizam. Então, vamos lembrar um pouquinho a questão da palavra sinergia, que são vários órgãos, vários elementos, né, para o desempenho de uma função. Então, ele está considerando a célula por uma unidade viva. É um pequeno motor em conexão com a usina mental. Aqui a gente já pode começar a pensar assim, né? Quantas células no nosso organismo, meus amigos? Quantos milhões de células no nosso organismo? E tudo isso conectado, né, com a usina mental. E a gente começa, então, a pensar na nossa responsabilidade, já que conscientemente é alguma coisa que ao longo dos milênios isso foi sendo automatizado, funciona automaticamente. Mas aí ele vai falando que essas agregações celulares, esse conjunto de células, emitem radiações e essas radiações se articulam entre si através desses movimentos, essas sinergias funcionais, né? Esse movimento para dar certos efeitos. E aí ele coloca entre aspas tecido de força em torno dos corpos que as exteriorizam. Então, a gente está percebendo a questão da vibração. Nossos órgãos são vibráteis. Nossos órgãos são vibráteis. E cada vez mais, a gente vai entendendo o trabalho dos passes. O trabalho é da assimilação. E a gente, quando fala em passe, a gente pensa na casa espírita. Mas muitas vezes, fora da casa espírita, através dos encontros, nós poderemos estar mais vitalizados, dependendo da natureza do encontro, ou desvitalizados. Poderemos estar mais ou menos equilibrados, dependendo daquilo que nós emitimos e daquilo que nós recebemos. E aí ele fala esse tecido de força em torno dos corpos que as exteriorizam. Então, a gente tem cada órgão e temos nós, enquanto um corpo, né? Enquanto encarnados e desencarnados também, exteriorizando esse campo de força. E ele continua a nos falar assim: todos os seres vivos, por isso, dos mais rudimentares aos mais complexos, se revestem de um halo energético que lhes corresponde à natureza. Então, todos os seres vivos, e a gente vê os trabalhos belíssimos, né, belíssimos mesmo, feitos de fotografia dessa expressão, que é chamada aura, né? Nos lembramos até da obra Os Mensageiros, em que uma criança, no plano espiritual, com a sua mãe, ela passa por um jardim e ela arranca aquela flor.
E é interessante, o que, que ela arranca? Né? Ela é espírito, então ela arranca essa questão energética, né? Ela mexe com essa aura da flor e na mesma hora a flor emurchece, a flor morre. E aí a mãe chama até a atenção e a gente começa a lembrar do que a gente chama de olhar de seca pimenteira, porque a pimenteira é um vegetal que vai com tanta força, né? Quer dizer, a criatura muitas vezes conscientemente ela não percebe essa força que ela tem no olhar, né? Principalmente se essa força estiver subordinada a um sentimento de inveja. E outras vezes até a criatura nem toca, mas a própria vibração dela naquele ambiente, ela vai causar uma, vamos dizer assim, uma modificação. Então, esse halo energético que vai corresponder à natureza. E como a nossa natureza, como o perispírito é vibrátil, a nossa natureza ainda é instável, então, em determinados momentos, nós poderemos produzir lindamente boas coisas, e em outros momentos, principalmente naqueles em que o nosso sentimento não está vibrando na faixa do bem, na faixa do belo, na faixa do justo, a gente acaba promovendo situações desequilibradas e desequilibrantes, a começar no nosso próprio organismo e, em muitas situações, a gente a gente interfere no ambiente em que estamos localizados. E ele, André Luiz, continua nos explicando assim: no homem, contudo, semelhante projeção surge profundamente enriquecida e modificada pelos fatores do pensamento contínuo que, ao redor da personalidade, o conhecido corpo vital ou duplo etéreo de algumas escolas espiritualistas, duplicata mais ou menos radiante da criatura. E é impossível a gente não lembrar de Jesus no episódio da transfiguração, e que o evangelista fala, né? Foram para o Monte Tabor, Jesus, né? Pedro, Tiago, João, e de repente, né? Quer dizer, em determinado momento, Jesus se tornou resplandecente, toda aquela luz. E aquela luz muito grande, né? E se materializam Moisés e Elias. E o interessante é que a materialização é tão compacta que Pedro, que é aquele grande providenciador, né? Ele toma as providências, é aquele grande anfitrião. Vamos lembrar que Pedro é que recebia Jesus em sua casa para aquelas pregações com aquele grupo. E a gente tem essa informação através do livro Jesus no Lar, de Neil Lúcio, em que ele vai trazendo aspectos de perguntas que na intimidade, ali na casa de Pedro, foram feitas, e Jesus respondendo sempre com belíssimas lições. Então, Pedro tem essa característica. E aí Jesus sorri e fala: ah, Pedro, eles não são daqui. É claro que Pedro, conscientemente, ele sabia que Moisés, olha, há quanto tempo já havia passado por ali. Elias também. Mas o momento daquele processo de materialização e daquele processo de transfiguração de Jesus causou uma imensa emoção. E quando estamos emocionados, né, a razão era periclita. É o tempo da emoção, não era o tempo da razão. E a gente fica pensando nessa visão de Jesus, a aura de Jesus, e fala que ela é resplandecente de algo assim, eu ouso pensar, né? Era o que a retina discípulos podiam suportar. Que a gente imagina a luz de Jesus, conforme está no Livro dos Espíritos. Esse companheiro mais puro que Deus deu à Terra para servir de guia e modelo. Esse grande mestre, né? Então, essa duplicata é mais ou menos radiante da criatura. Por que é mais ou menos? Porque vai depender, e aí sim, do sentimento, desse pensamento contínuo. Como é que ele é estruturado? Vamos perceber que nos espíritos superiores, já que há
a predominância do espírito sobre a matéria, então esse pensamento contínuo ele é estruturado, ele é elaborado segundo a lei de Deus, que é conhecida e vivida. Já nos espíritos inferiores, essa continuidade, ela se mistura, porque mesmo sendo espíritos, há predominância ainda da matéria sobre o espírito. Então, a continuidade dele é assim. São as questões da vida material, junto a um sentimento, uma ou outra preocupação da vida moral, mas muitas vezes essa vida moral vai estar relacionada às questões materiais, como consequência, como causa, como planejamento. Então, e essa instabilidade, né, vai fazer a instabilidade da nossa aura. Daí o professor, acho que é Yashomoto, eu não sei falar o nome dele, aquele companheiro japonês, ele mostrar como é que a nossa vibração muda, e ele provou até na água, a experiência da água, né? Quando alguém põe a mão com ira, ou põe a mão com alegria, e ele vai fazendo estudo, quer dizer, há essa flutuação na nossa aura, né? No nosso momento, dependendo do nosso momento espiritual e da nossa lida com esse pensamento contínuo. E ele continua a dizer assim: nas reentrâncias e ligações sutis dessa túnica eletromagnética de que o homem se entraja, circula o pensamento, colorindo-a com as vibrações e imagens de que se constitui, aí exibindo em primeira mão as solicitações e os quadros que improvisa antes de irradiá-lo no rumo dos objetos e das metas que demanda. Esse parágrafo é importantíssimo, gente. Por quê? Ele vai falando túnica eletromagnética, campo eletromagnético. E aí a gente vai percebendo que essa irradiação ela tem propriedades elétricas. E quando fala em eletricidade, a gente pensa em luz, a gente pensa em movimento, né? A gente pensa em funcionamento. E magnética, quando fala em magnetismo, nós pensamos em atração, em força de atração ou repulsão, é o magnetismo. E ele fala do colorido. E esse colorido são as vibrações e imagens que constitui a nossa vida íntima. Esse pensamento contínuo, essa estruturação é dos nossos sentimentos. E aí a gente vai, né, dependendo dos quadros mentais que eu faço, né, a gente vai, exibe em primeira mão na aura. Então é isso que muitas vezes, meus amigos, alguém se aproxima e antes que as pessoas se aproximem, se alguém se aproxime, criaturas mais sensíveis, médiums mesmo, eles falam assim, interessante. E aí a criatura percebe que o outro ia falar, percebe que o outro ia fazer. E se ele for um médium educado, né, ele vai tomar as providências da prece ou não vai se antecipar. E acontece exatamente isso. Não é porque ele seja um bruxo, não. É porque, como André Luiz está falando aqui, antes de virar atitude ou palavra, tudo isso já está ali plasmado na nossa aura. E aí a gente começa a entender o trabalho dos espíritos junto a nós, porque eles têm essa percepção, e até de determinados companheiros que trabalham nessa mediunidade paga, né, que fazem adivinhações, tudo isso, na verdade, quando são verdadeiros, quando eles são leais, são médiuns, sérios, eles estão lendo, percebendo o que está na aura da criatura. Bem, amigos, então estamos aqui sobre nas ondas queridas da Rádio Rio de Janeiro, estudando a obra de André Luiz, Evolução em Dois Mundos, que foi trazida pelo mesmo através dos médiuns Francisco Cândido Xavier e Valdo Vieira. Hoje estamos iniciando o capítulo 17, que fala sobre mediunidade e corpo espiritual.
E o primeiro subtítulo é A Aura Humana. Aura Humana. E estávamos falando sobre essa túnica eletromagnética que todos nós temos, que todos nós colorimos de acordo com esse nosso pensamento contínuo, com esses nossos sentimentos, e ela tem propriedades, como nós falamos, elétricas e magnéticas. Eletricidade ligada à luz, ligada a movimento, ligada à força, né? E o magnetismo também uma força de atração ou até de repulsão. Daí a gente vê, quando o Leon Denis fala, eu não canso de repetir essa questão, nós somos o resultado daquilo que nós pensamos. Esse pensamento contínuo, essa nossa preocupação, e vimos no capítulo 16, quando ele falou da monoideia, nessa ideia fixa, ideias fixas que nós temos, isso aí tudo vai caracterizar a nossa aura. E vai caracterizar o nosso poder de atração. E eu tenho sempre que pensar, o que é que eu estou atraindo? Para que eu estou atraindo? Eu tenho que parar e pensar nesse momento sobre a importância e a responsabilidade, já que eu estou aprendendo a fazer melhor. E André Luiz continua a nos falar. Aí temos, nessa conjugação de forças físico-químicas e mentais, a aura humana, peculiar a cada indivíduo, interpenetrando-o, ao mesmo tempo que parece emergir dele, a maneira de campo ovoide. Não obstante, a feição irregular e que se configura, valendo por espelho sensível, em que todos os estados da alma se estampam com sinais característicos, e em que todas as ideias se evidenciam, plasmando telas vivas, quando perduram em vigor e semelhança, como no cinematógrafo comum. E aí ele fala a forma ovoide, porque é envolvendo a gente, né? Não é redondinho, né, gente? É da cabeça aos pés, passando pelos membros, tudo isso, é uma forma como se fosse um ovo, né? E ele vai falar da feição irregular, por quê? Porque irradia, não é elétrico, não é magnético. Então, tem um movimento, essa aura tem um movimento, né? E as ideias vão se evidenciando, formando telas vivas. Então, muitas vezes, não é só a luz. É a luz que vai aparecer, o colorido que aparece. Em algumas situações, é possível aparecer até determinados quadros que tem a ver com o quê? Com o pensamento contínuo, com as ideias, com as imagens que a cada um de nós guarda no seu interior, né? Então, isso aí vai fazer com que ela perdure em vigor e semelhança como se fosse um cinema. E aí a gente vê a questão da leitura da alma, como é fácil, né? E como é difícil, como será difícil a gente mentir. Porque a mentira, junto a alguém com uma sensibilidade maior, vai aparecer logo. Por isso que nossos avós, nossas mães falavam assim, a mentira tem pernas curtas. Como a dizer assim, que eles descobriam. Por quê? A gente dava sinais, né? Sinais através do sem jeito, através da palavra e das sinais. E aí, num nível assim mais alto, no nível da espiritualidade, cada um de nós, gente, está sinalizando por onde passa essa nossa presença espiritual, esse nosso campo eletromagnético. E é essa sinalização que faz com que atraiamos as companhias. Já percebemos, quando estamos harmonizados, buscando melhor, o nosso lar, a nossa casa, ela tem uma ambiência diferenciada. Quem tem animais pode perceber que até o comportamento do animal muda, muitas vezes.
Mas quando a gente está numa psicosfera de agitação, de inconfirmação, de raiva, né, de desentendimento, de desarmonia, já percebemos como é que fica o ambiente ao nosso redor. As coisas começam a não dar certo, dependendo da intensidade, da energia, a gente até é capaz de queimar aparelhos, né? Quebrar objetos, às vezes até sem toque, gente, até sem nós tocarmos. Por quê? É esse campo, é elétrico, é magnético, é movimento, é atração, estará sintonizado na faixa da desarmonia. E isso é muito sério, né? É muito difícil, é muito triste e trará muitos prejuízos. Daí, cada um de nós, se oferecer um momento de pacificação, um momento de entendimento, né? Um momento de alegria, um momento de calma, um momento de estudo, um momento de prece, gente, é oferta que a gente faz para a gente mesmo. Porque esse campo mudando, a nossa capacidade de movimentação e de atração será altamente favorável e produtiva. É o bom uso do pensamento contínuo, que a gente estudou ao longo do livro, demorou tanto tempo. Por que é que a gente vai jogar fora agora? Por que é que a gente vai esquecer dele agora? É trabalho, é gratidão, e a gente agradece a Deus através de palavras, sim. Mas a gente agradece muito mais a Deus pelo bom uso dos recursos que Ele está nos dando. E André Luiz encerra esse parágrafo, sobre a alma humana, esse subtítulo, falando assim para nós. Fotosfera psíquica. E vamos ver o que é fotosfera? Vamos ver. Fotosfera psíquica é o outro nome que ele dá para a aura humana, que por sua propriedade de radiação tem uma aparência comparada com o disco solar, que é a fotosfera, né? Então ele fala fotosfera psíquica porque o disco solar, ele não tem inteligência, né? E o nosso é psíquico por quê? Porque é fruto da elaboração da nossa mente. Não é só um aspecto físico. É um aspecto psicofísico, né? Então ele fala, fotosfera psíquica, entretecida de elementos dinâmicos, atende à cromática variada, segundo a onda mental que emitimos, retratando-nos todos os pensamentos, todos, gente, em cores e imagens que nos respondem aos objetivos e escolhas, enobrecedores ou deprimentes. Então, aqui vem a nossa postura de escolhermos. Como é que eu quero me apresentar, vamos dizer assim? Como é que eu quero viver? Com atitudes enobrecedoras ou atitudes deprimentes? Que tipo de companhia espiritual eu quero? Aquelas que vão me ajudar no trabalho, na alegria, no crescimento, na elevação? Ou aquelas outras que, como vulgarmente se diz, vão me puxar para baixo? Vão me deixar num estado depressivo, num estado triste? Queridos, tudo isto é questão de escolha. Tudo isto é questão de consciência. Esse estado de consciência, que também nós já estudamos no livro, foi o grande ganho no nosso estágio nominal, a elaboração dessa consciência. E aí a gente entende até a responsabilidade, porque já que a lei de Deus está na consciência, e durante milênios nossa consciência foi elaborada pacientemente, o pensamento contínuo, gerando a palavra e a responsabilidade, o nosso momento agora, meus queridos, é de bem aproveitarmos. Muita paz. A Rádio Rio de Janeiro apresentou o programa Estudo das Obras de André Luiz.